Olá pessoal, como é que estão vocês? Espero que estejam todos muito bem. Aqui é o professor Gustavo falando e hoje nós vamos retomar então com as nossas aulas de história. E hoje nós vamos falar sobre a Inglaterra antes da Revolução Industrial, não é? A Revolução Industrial, que ela ocorreu ali na Inglaterra, em volta do século XVIII, certo? Foi ela que deu início ao que temos hoje, né? Essas fábricas que produzem carros, né, que produzem celulares, que produzem computadores, né, que produzem tudo o que nós consumimos hoje e vem da indústria. Mas isso começou em algum momento, né? Em que momento começou? Começou lá na Inglaterra, durante o século XVIII, tá bem? E nós vamos ver aqui como é que foi essa transformação, né, da Revolução Industrial. Como é que era a Inglaterra antes da Revolução, como é que ela vai ficar depois da Revolução, tá? Primeiramente, vamos ver como ela era antes. Bom, vamos lá então? Vamos lá. O artesanato, não é? Antes da Revolução Industrial, a Inglaterra, ela tinha como principal forma de produção dos produtos o artesanato, né? Então, você tinha aí as roupas, né? Os calçados, os sapatos, né? As calças. Tudo isso era fabricado, né, era produzido por artesãos, né? O artesão, ele tinha o domínio de todas as etapas, né, da fabricação de uma mercadoria. Era o artesão quem comprava o couro, era o artesão que media e cortava o couro do sapato, era ele quem costurava aquele sapato e era ele quem vendia o sapato. Então ele tinha o domínio ali de todas as etapas da produção daqueles produtos, fossem camisas, fossem calças, fossem sapatos, ok? Então, antes da Revolução Industrial, a Inglaterra, que está ali marcada no mapa, não é? Na Europa, tá? A Inglaterra, ela tinha como modo de produção ali o artesanato. A principal forma de fabricar as coisas era o artesanato, certo? E você também tinha a questão dos mestres de ofício. Os mestres de ofício eram os donos das oficinas. Eram esses caras que sabiam como fabricar as coisas, isso acontecia tanto na Inglaterra quanto no resto da Europa. Eram eles que ensinavam, né, os aprendizes a como fabricar sapatos, como fabricar calças, como fabricar roupas, né, camisas, certo? Então, eram esses caras, artesãos, mestres de ofício, que controlavam ali a produção. E era assim que era a Inglaterra antes da Revolução Industrial, antes do surgimento das máquinas e antes do surgimento das fábricas. Certo, pessoal? Estão conseguindo acompanhar? Vamos lá então. O artesanato em Ipojuca, Pernambuco. Apesar da Revolução Industrial, né, como a gente viu, aconteceu no século XVIII, o artesanato ele não desapareceu. O artesanato ele continuou existindo, ele continua existindo, tá certo? Em Ipojuca e também no resto do estado de Pernambuco, tá bom? Então é inclusive uma coisa muito importante, né? Uma forma de economia muito importante para o turismo. Então muitas pessoas em Ipojuca, e no resto do estado de Pernambuco dependem do artesanato para vender esses produtos para os turistas, né? Então, os turistas gostam muito de comprar o artesanato local, tá certo? Inclusive, em Ipojuca já foi realizada a Feira de Arte, Artesanato e Cultura de Ipojuca, tá certo? A FAIC. Então, nós temos todo esse elemento, né, que é o artesanato, que até hoje ele se mantém, apesar da Revolução Industrial. Ok, pessoal? Estão conseguindo acompanhar? E aí nós temos uma imagem mostrando um pouco do artesanato local, tá certo? Aqui de Ipojuca e de Pernambuco. Atividade. Vamos passar para atividade, então. Olhe em sua casa se existe algum material de artesanato e depois escreva o nome dele em seu caderno. Então, pessoal, inclusive uma imagem aí de um artesanato local. Vejam aí em sua casa se tem algum produto que foi feito por um artesão, né, que ele foi fabricado à mão,
por uma só pessoa, não é? Como era feito na Inglaterra antes da Revolução Industrial, né? Não pode ser nada que saia de uma fábrica, não pode ser computadores, celulares. Vejam aí coisas que tem em sua casa e que foram feitas por artesãos. E escrevam o nome no caderno de vocês. Tá bem, pessoal? Espero que vocês tenham aproveitado a aula, tá? Fiquem com Deus, nos vemos na próxima aula e um abraço. Thank you.